Bem-vindos ao programa Vida Além da Vida. Estamos hoje com Nena Galves para falarmos sobre o lançamento de três DVDs sobre Chico Xavier em São Paulo. Olá, dona Nena. Obrigada, porque realmente estou vendo que eu já tenho substituta para ser a âncora do programa. Não, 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 não jamais, jamais, não. dona Nena. Esse DVD que a senhora está lançando em conjunto com a Versátil ele traz sete anos de gravações com Chico Xavier nas noites de autógrafo no Centro Espírita União. É, o Chico veio muito mais noites. Veio durante 18 anos, ele fazia os autógrafos é, no Centro Espírita União. Mas gravações, depoimentos, nós só fizemos esses sete anos. Então, essa documentação. Que agora está sendo lançada, nós temos, infelizmente, só de sete anos, mas é muito rica. Nós podemos dizer que todos esses filmes são inéditos e que Dona Nena reuniu nesses três DVDs é, toda a passagem de Chico por São Paulo. Dona Nena, o que, que acontecia nessas noites de autógrafo? Eram belíssimas, porque Chico chegava, ele repousava, tomava um chá, lá num quarto, lá mesmo no união e pedia havia uma coisa muito interessante que isto é uma boa é, é um alerta para aqueles médiums que estão é, mais em contato com o público ele pedia que não gostaria que ser abordado assim que chegasse porque a tarefa dele na psicografia precisava preservar todo o seu campo mental para a tarefa da psicografia. Então, se chegasse alguma pessoa desesperada, pedindo notícia de um filho desencarnado, de um esposo, podia interferir na comunicação do espírito naquela noite. Olha o cuidado dele. Né, é, do... Muitas vezes a pessoa não entendia que nós preservávamos ele, levávamos ele às escoltado até aquela sala, ele ficava deitadinho tomando um chá, mas estava concentrado naquilo que ele faria. Ele disse, depois da psicografia, o que vocês quiserem, entrevista, abraços, beijos, autógrafos, até o dia seguinte, mas aqueles minutos que antecediam a tarefa é um cuidado, né? um de preparação do médium, né? Que muitas vezes hoje a gente não é vê, verdade. porque você chega até perto cedente, sedenta de, um, de uma orientação, de uma mensagem, e o espírito pode interferir nesse campo. E dona Nina, esses autógrafos que aconteciam lá no União eram dos livros que o Chico doava para do, a editora do Editora né? É, por que só no União aconteciam essas noites de autógrafo? No começo nós não tínhamos é, é, a editora Cultura Espírita União. Então, alguns livros você pode encontrá-los no Ideal. Eram livros porque o Galves também, no começo, fazia parte desta editora. Quando se desvinculou, é, é, esta, não diria sociedade, parceria. mas este vínculo, esta parceria, é que se fundou Cultura Espírita União. Aí todos os livros eram editados da Cultura Espírita União. Então, há uns três, quatro anos, foram feitos também do Ideal. Depois não. E só. essas noites de autógrafo Chico só fazia no União? É, ele passou a fazer só no União depois que nós tivemos a sede. O primeiro autógrafo em São Paulo, no Juventus, um dos primeiros, ele foi patrocinado pela União. Nós ainda não tínhamos sede. Ele fez, não tínhamos uma tão grande prédio. Ele fez, algum, fez um em São Bernardo, fez um no Palácio Mauá. Mas é, é, foram Anualmente, né? Não, esporadicamente. Ah, tá. Depois é que passou a serem todos sempre no, no, no Além casa. Além do, do carinho todo, né? Que, obviamente, Chico tinha com, com a família Galves, porque vocês recebiam Chico na casa de vocês. É, esse carinho, essa, a, essa afinidade espiritual que ele tinha com o Centro União, ele ajudou a formar o Centro, isso também... A gente pode comentar como é que é. é. Isso, dona Bom, o centro nós nunca imaginamos de fundar um centro. Assim também como não imaginávamos de escrever livros. É, parece que o mundo espiritual vai encaminhando a gente naquilo que tem que ser feito. E nós fre frequentávamos alguns grupos, mas saíamos de um grupo descontente com outro, até que um dia. O Chico pediu que Galves e eu nos reuníssemos em oração. Aí vem a primeira mensagem de doutor Bezerra. E ele foi é, iluminando o nosso caminho através de mensagens para que se fizesse o grupo. Então, nós podemos dizer que Chico acompanhou, né? Durante Acompanho o tempo tudo. todo o Centro União. Talvez por isso esse carinho dele de, de, anualmente, prestigiá-los, né? É, e, e, e talvez até... A fidelidade que ele sentiu em, em que nós éramos realmente fiéis a Kardec, à doutrina espírita, sem todas aquelas coisas que muitas vezes o próprio espírita, por ingenuidade, vai acrescentando ao movimento, ele talvez sentiu, na minha braveza também. Que isso não era espiritismo e eu não aceitava. E, dona Nena, a gente percebe nesses DVDs também, a senhora está falando da sua braveza, que enquanto o Chico psicografava, a senhora fazia as palestras, né? <laughs> era... Como que era isso? A senhora ah, é, ficava olhando quando ele terminava? Assim, como é que a senhora cronometrava isso? Por que, que a senhora entrava no meio para fazer a palestra antes? Quem adquiriu o DVD vai. Prestar atenção, por exemplo, que muitas vezes eu estou de rabo de olho olhando, vendo, pedindo a Deus para o Chico terminar. Porque por vezes ele se demorava mais. Eu até pedi que ele pusesse outros para fazer a palestra, mas ele não queria. Queria que eu conduzisse exatamente. Para preservar o ambiente, porque o orador podia fazer elogios, podia trazer comentários desagradáveis. E ele sabia que eu não ia fazer isso. A senhora ficava nervosa? Muito. Vai, vai, vai notar-se através do que eu falo e a minha conduta. Eu ficava muito nervosa. A casa cheia. Milhares de pessoas. E um artistas, políticos. Artistas, né? políticos, bons oradores, pessoas. Pessoas da federação da, do Rio, da FESP daqui, e eu lá, muitas vezes repetindo e repetindo. E às vezes eram mensagens longas, né, Dona Longas! <laughs> mensagens intermináveis, e eu tinha que dar conta até o Chico acabar, eu tinha que ficar falando para ele psicografar. Então, não era fácil. E eu realmente foi uma tarefa de preparo para o futuro, para improvisar as coisas, para sentir até quanto tempo era possível. Então, essa tarefa era minha nessas festas. Não teve como fugir, né? <laughs> não, dona não nena? teve como fugir. Então, em muitas mensagens que Chico recebeu no Centro União... É, hoje estão na internet, estão em livros, né? A senhora lembra de alguma especial que a tenha tocado mais profundamente. Bom O que nos tocava profundamente eu sempre fui fã ardorosa de Castro Alves. Gostei sempre muito das poesias de Castro Alves e ele era sido nessas noites. Então até algumas que ele não veio, e que foi Maria Dolores ou algum outro, mas normalmente Castro Alves vinha sempre. Eu não é que eu tivesse desencanto, mas eu tinha até uma certa pena de que ele não tivesse vindo. E certa vez ele, o Chico, disse, recebeu Maria Dolores e eu disse Chico, mas eu senti a presença de Castro Alves. Aí ele disse, e ele estava aqui mas Maria Dolores também veio e ele disse que as damas tinham privilégio ah. ele cedeu a outra poeta para é porque fazer... a gente percebe é, no, nos DVDs são sete anos né de é. gravações porque antes não não havia gravações não. Né? apesar dele ter participado. A gente percebe nessas gravações que são várias mensagens e entrevistas com o Chico falando sobre diversos assuntos. Ele fala sobre AIDS, sobre sexo, sobre movimento espírita. Enfim, é, por que, que a senhora guardou todo esse tempo, esse material todo? Bom, primeiro porque eles estavam em fitas que não seriam é, me, as melhores para comercializar. Porque amadores... Vocês vão ver que no DVD é um DVD muito bem feito e que depois no extra traz também um filme que foi nos dado o direito à união por, seu, por pelo Silvio. Mas é tudo trabalho de amadores. não ser é editado, né? É, mas agora isso daqui é muito importante que venha à luz. Por quê? Porque traz entrevistas maravilhosas sobre assuntos muito bons, muito bonitos, que não é, é para ser guardado, isto é para ser realmente estudado. E muitos depoimentos de pessoas importantes dentro da doutrina que visitavam o Chico, artistas, políticos, é, espíritas de vários estados. Então, a gente vê é, que isto daqui era importante que se divulgasse, não é para ficar guardado, fechado num acervo. Claro. E a senhora disse há pouco tempo que, nos bastidores que houve uma homenagem a Chico em relação aos 60 anos e meio de dele no centro e que ele fez um discurso maravilhoso né, sobre vários pontos que é histórico. Isso a senhora está trazendo também no DVD? Estamos trazendo porque foi uma surpresa para Chico. Na, a voz de Oliveira Neto narrando essa beleza dos livros, contando o resumo de cada livro. E o Chico, cabeça baixa, ouvia aquela voz maravilhosa Falando dos seus filhos queridos, que ele chamava os livros. E quando terminou, ele pede a palavra. E ele fala embargada, a voz, tão bonito, pedindo que se tivesse mais possibilidade de escrever mais. Eram só 60 anos, imagina. Então, é muito bonito para ver a beleza que traz dentro deste DVD. Aquilo que a gente diz, olhar com cuidado, o que o médium pensava dia após dia. Pensando no futuro, o que ele podia fazer mais e melhor. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Retornamos com vida além da vida. E a gente percebe também que há momentos de alegria, de Chico inclusive cantando com o pessoal do Centro União. Quer dizer, são imagens. Como é que a senhora vê hoje essas imagens? O que que a senhora sente quando a senhora revê esses momentos? Uma saudade gostosa. Porque o Chico dizia sempre que a gente só sente saudade quando a felicidade passa primeiro. Ninguém sente saudade dos momentos tristes. E aquilo eram momentos tão agradáveis. Horas e horas e horas, o sol raiando já e o Chico saindo de madrugada cansado e cantando, que ele adorava cantar o trem das Onze, Ele gostava muito. Gostava somos companheiros. Então fazia questão de sair Cantando. E eram filas e mais filas. Dona Nena, o que ele fazia com aqueles papéis que ele recebia? Que tem filme dele colocando os papéiszinhos no, nos bolsos, as pessoas que mandavam cartinhas, uma recados. Boa pergunta. O que aconteceu com isso, com esse material? Você veja, numa das fitas, quando saem cantando, Galves leva na mão uma sacola. Reparem que o Galves leva na mão uma sacola. Nestas sacolas que o Chico pedia para deixar. Ele ia colocando todos os papéis, as cartas que lhe eram entregues, sim, sim. até as lembranças, uma flor. E ele nunca, quando certa vez a pessoa disse, bom, mas estes objetos, ou este título, ou este cartão, ele esqueceu em São Paulo. Ele esquecia o que ele queria. Ele nunca esqueceu uma sacola dessas. Nunca. Ele levava para poder, poder responder depois. Levava para o Beraba e aquelas que precisavam ser respondidas, ele o fazia. Outras, ele dizia, esta Jesus já respondeu. Olha. Quando já tinha sido a pessoa beneficiada. Olha, que interessante. Mas às vezes que às vezes as pessoas achando que ficavam sem respostas, né? É. <laughs> não, não ficava sem resposta. Agora, aquelas de maior emergência, pessoas que queriam se suicidar, coisas importantes, ele escrevia de próprio punho Olha. as cartas. Então ele não esqueceu jamais uma daquelas e, dona sacolas. Dona Nena, a gente percebe no, no, nos últimos anos é, que Chico já estava bem debilitado participando ainda dessas reuniões no centro. né? É, como é que acontecia isso? É, como, como que ele parou de ir? Ele ficou doente? O que, que aconteceu? É, como foi essa história? Dá para a senhora contar, não? Dá. Nós fomos até bastante criticados quando viam o Chico amparado. Sim doente, dizer por que fazem isso com esse pobre médium? Para ele ir fazer isto. É e isto até quase que nos convenceu que era verdade. Nós é que estávamos estimulando para ele ir. Mas é que o Chico não queria deixar de vir. E quando, no ano, o primeiro ano que ele não veio a pedido nosso, dizendo, Chico, é um sacrifício tão grande, tantas horas na União, para você receber esse público. E pedimos, Chico, é, sua saúde já está tão debilitada para isto? Ele concordou de não vir mais, com muita tristeza. Puxa, e isto também, quando eu relembro, me dói o coração. Porque ele disse seria só mais este ano. Eu lembro com tristeza. Talvez eu não tenha feito bem, porque eu não devia ter ouvido o que diziam as críticas e sim o que o médium queria fazer. Mas ele, ele tinha um carinho especial por São Paulo, né, Dona Nena? Muito. E o que, ele, o que São Paulo representou na vida desse mineiro? O Chico teve três fases, né? Eu costumo dizer. Pedro Leopoldo foi à fase do preparo. Certa vez a pessoa disse, mas como um mentor como Emanuel recebia para Pedro Leopoldo aquelas mensagens ao seu patrão, aquelas receitas. Aqueles... Era um preparo para o médium também. Era particular, mas até estava sendo preparado depois para o Uberaba. E de Uberaba, Emmanuel teve que também, com este médium, ir para um Pinga Fogo em São Paulo. São Paulo foi o estouro da popularidade de Chico. Sim. Foi. Sem dúvida, Emanuel, Emmanuel, a terra de São Paulo para Emmanuel. Manuel da Nóbrega, né? Manuel da Nóbrega. Então, você veja, todo um preparo do mundo espiritual. As três fases: Pedro Leopoldo. Uberaba e São Paulo. Então, o Chico tinha um carinho por São Paulo muito grande. Ele sabia que daqui partiria muita coisa dentro da doutrina, exemplificado e falado. E nesse DVD a gente percebe também é, várias entrevistas de órgãos de imprensa, né, daqui de São Paulo e de fora também, é, justamente entrevistando o Chico sobre o Brasil. É, o que o Chico falava para a senhora sobre o Brasil? O Chico tinha um carinho, era patriota, patriota mesmo. Mas, em futuro de Brasil, ele era seguro. Não o que dizem agora. Ele dizia. Que seria o coração do mundo dependendo, dependendo dos brasileiros. É verdade. Ele não dizia que seria. É, isso é importante esclarecer. Né? Ele colocava na mão dos brasileiros. Então, você sentado em berço esplêndido, esperando que seja o futuro, que você não faz. Não era o que o Chico pensava. E, e várias entrevistas, vários depoimentos e várias, uh, várias coisas que o Chico falou foram ditas realmente em São Paulo, como a memorável entrevista da Hebe, né, em que ele fala sobre Emmanuel. Pois, dá é. uma relembradinha nisso, Dona ah, Sem dúvida, foi na nossa casa. Ele faz uma entrevista para a Ebe e eu tinha a fita que falo no livro que foi lançado agora, é, Chico Xavier Luz em nossas vidas, ele fala em 73-1973. Ele fala que Emmanuel estaria para vir, teria que reencarnar e que ele estava demorando muito para partir. E Emmanuel já estava chegando. Isso em 73. A senhora está dizendo 73, dizendo que ele era novo ainda, né? É, que era novo, porque muita gente põe até em dúvida que o Chico dissesse isso para evitar isto ou falar. Eu tenho ouvido até muita crítica que dei risada até. Dizendo sobre esta, esta no... coisa que ele diz. Mas é só ver a fita. Era 1973. Chico estava lúcido. Mostrando que Emmanuel estava reencarnando. Que Ebba pergunta a ele como ficaria o seu mentor. É, é, talvez uh, seria interessante a senhora comentar, que a senhora conviveu com ele tanto em Minas como aqui em São Paulo. É, a força né, que São Paulo deu ao, ao mineiro no sentido de popularizar a sua mediunidade, divulgar o espiritismo através do Pinga Fogo, talvez tenha sido isso que tenha marcado o Chico em São Paulo no sentido dele ter tanto carinho por essa cidade né? Chico conhecia muito a cidade natal dele conhecia os mineiros e eu sei muito das opiniões que o Chico falava quando alguém dizia do trânsito de São Paulo do trabalho quase desesperado de 12 horas por dia o Chico não gostava. Que se fizesse essas críticas ao paulista, porque ele sabia que São Paulo era dinâmico. Quando a Aparecida do Pênfigo, ela precisou fazer o hospital, ela disse ao Chico: Chico, eu preciso fazer uma campanha, não tenho dinheiro. <laughs> então, o Chico ela disse: Eu vou a Belo Horizonte buscar dinheiro. E o Chico disse: Não, minha filha. Vai a São Paulo, que São Paulo vai te dar o hospital. <laughs> São Paulo é generoso! Vai a São Paulo, que São Paulo vai te dar o hospital. O que, fica, e o que fica de memória, dona Nena, enfim, de todos esses DVDs que agora estão vindo a público? Com que olhos a gente tem que olhar isso, tudo isso? Com estes olhos de pesquisador. Isto que é importante, os olhos de pesquisador. Observe bem o que o Chico fala nas entrevistas. Observe o Chico com o público. Observe o carinho e o amor e o desvelo com que ele fazia para que isto. Ser Não divulgado. ficar só na figura, na idolatria da figura do Chico. A né? Mas na mensagem que ele é. traz. A mensagem que ele traz. Porque idolatrar o Chico como um espírito de luz e fazer dele um santo, isso daí fica num reduto muito de misticismo. É verdade. E o Chico não era isso que ele queria, né? Não era isso que ele queria. Ele vinha para divulgar a doutrina e nem defendia, né, pelo contrário. Não, nem defendia. Então ele vinha divulgar a doutrina. Isto é que nós sentimos a responsabilidade agora de nos unirmos à Versátil, fazer um bonito DVD e entregar para ver o que o Chico pretendeu aqui em São Paulo e jogar esta, esta fita para o Brasil inteiro e talvez para o mundo. Nós agradecemos imensamente a Dona Nena, né, por ter nos dado esse presente de ter esse material à disposição, né, dos brasileiros e do mundo e que ela possa juntar outros materiais também que a gente sabe que ela tem ainda, né, para outros outras obras virem à tona. Obrigada, Se Dona Deus Nena. Se Deus permitir faremos. <laughs>